rapaziada, estamos aqui com mais um vídeo, pessoal, realmente família! Cá estamos aqui com mais um vídeo de Akinator e o óculos do poder, galera. E já vai fazendo o seguinte, galera, se você gosta de jogos diferentes, coisas inusitadas aqui no canal, bora 15 mil likes, é sério, eu vou falar um negócio. Se você deixar o gostei agora, mais tarde você vai receber uma notícia muito boa. Vamos lá, positividade, positividade. Então deixa o gostei aqui embaixo e vamos lá. Eu, primeiramente, eu quero achar os personagens, alguns personagens do Minecraft Infinito, tá certo? Então, vamos começar por Marilene. Vamos começar por Marilena. O seu personagem usa roupas femininas? Sim. É, beleza. Valeu, problema técnico. Vamos lá, jogar. Seu personagem é um youtuber? Sim. É uma garota? Sim. Tem um canal de jogos? Obviamente, meu querido. Seu personagem tem 22 anos? Marilena tem mais de 22. Eu acho que sim. Seu personagem é um animal? Não. Tem cabelos loiros? Sim. Seu personagem faz muito sucesso em novelas? Não. Seu personagem faz parte do Minecraft lendário? Fazia. Seu personagem faz parte de Os 13 Portu... Não. Ah! Tô falando! Mas já começa daquele jeito, tem a Chama Marilena, mano. Chama Marilena. Vou fazer o seguinte, agora a gente vai tentar achar Jazz o Construtor. Estou certo. Você tá certo. É isso aí. Isso aí. Jogar novamente. Vamos tentar achar Jazz o Construtor. Que seu personagem é uma menina? Não, é o Jazz. Que, é, não posso falar pro Akinator. Seu personagem tem um canal conhecido no YouTube? Sim, é Jazz. Seu personagem tem um irmão famoso? Não. Seu personagem tem um canal de jogos? Com certeza, Just Ghost, faz série de Minecraft, faz. Lançou um livro? Ainda não. Seu personagem fala glória a Deus? Não. Seu personagem toca violão? Também não. Mora com os amigos? Não. Possui uma barba? Sim. Seu personagem tem um porco de estimação? Tem. Seu personagem usa óculos? Não. Jazz Ghost! É, aí, ô Akinator, a gente tem que trocar essa foto do Jazz, viu? Tem que trocar essa foto aí, tá metade de metade. Beleza, que um lado é Jazz Juliano, outro lado é Jazz Construtor. Mas beleza, você está certo, você está certo. Você está certo. Agora, vamos fazer o seguinte. Vamos tentar achar baixa memória. Se o personagem é uma menina, não. Tem um canal no YouTube? Tem. Joga Minecraft? Sim. Lançou um livro? Sim. Gosta de passar trotes? Não sei. Tem o cachorro de estimação? Não. Trabalha no SBT? Também não. Faz parte de Isolado? Isolados! Não faz. Faz parte de Minecraft? Não. É um sambista? Não. Joga Roblox? Sim. Faz parte do Jackass? Não! Seu personagem usa blusa verde e calça preta? Sim! Seu personagem usa uma roupa verde? A camiseta. Seu personagem tem um capuz? Não. É meio gordinho? Não. Aí, ó! Tô falando, mano! Mano, Akinator, vou falar um negócio pra você, mano. Você é a coisa mais esperta, mais ligeira desse mundo. Eu tô assustado. Eu tô assustado. Meu Deus. Agora, quem que a gente pode tentar achar? Deixa eu pensar aqui. Nofaxo. Vamos tentar achar o Nofaxo? Será? Seu personagem é uma mulher? Eu vou tentar trollar o Akinator. Não. Tem um canal do YouTube? Sim. É famoso por causa dos jogos? Sim. Faz série de Minecraft? Não lançou um livro? Não. Faz parte da Breakman? Não. Possui barba? Sim. Possui porco? Não. Eita, eu acho que agora a gente buga. Joga Roblox? Não. Faz parte? Não. Faz série de Yu-Gi-Oh? Não. Vive em Portugal.
E Akinator? Possui um poder biônico? Não. Ele faz muita máquina. Não faz vídeo de GTA? Seu personagem é um zumbi? Não. Seu personagem faz parte de O Pequeno Urso? Não, Akinator. Seu personagem gravou um filme sobre sua vida? Que eu saiba, não. Tem uma esposa? Sim. Faz parte de Cadê a Chave? Não. Seu personagem atuou em Caras e Bocas? Não. Usa um binóculo? Também não. Namora um youtuber? Não. Faz parte em busca... Não, é o For... Não, Forever... Não, que é o... Vinicius 13 não é o Vinicius 13. Não. Seu personagem está ligado ao Minecraft? Sim. Ele gosta... não gosta de passar trotes. Meu Deus! Não dá pra trollar ele, mano! Não dá pra trollar o Akinator, mano! Você tá certo, mano. Achou no faxo, mano. Mano... eu tô de cara. Eu tô de cara. Vamos tentar achar eu, o Mano Pocão? Daí, bem no meu, eu bugo ele, né? Seu personagem é a mulher? Não. Tem um canal no YouTube? Eu tenho. Já lancei um livro. É um bebê? Não. Seu personagem é a única mulher do grupo? Não. Jogo Minecraft. Seu personagem é autêntico? Eu sou autêntico, mas eu vou colocar não, por causa que eu não quero ser o autêntico. Tá certo? Seu personagem tem uma roupa verde? Sim. Seu personagem ressuscitou? Não, tô bem vivo! É famoso por ter criado o mundo? Não! Não, também, faz novela não. Faz parte de Shumilabs? Não. Undersource? Não sei nem o que é isso, Jesus. Usa capuz? Sim. É colecionador? Colecionador do quê, mano? Sou não, tio. Oh. Tá falando que eu sou colecionador? Seu personagem faz uma parte de Minecraft Survival? Sim. Olha aí, moleque! Survival, survival, Minecraft survival, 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 Biotech Games, Biotech Games. Ah, moleque, estou certo. Estou certo, jogar. Vou tentar achar o Authentic agora. Ele não faz parte de Minecraft Infinito, mas a gente tenta achar ele. Seu personagem é um youtuber? Sim. É uma menina? Não. Já lançou livro? Sim. Joga Minecraft? Sim. É autêntico? Sim. Faz... sim. Tem cabelo cor de rosa? Não. Não. Olha só a Pet Games com duas fantas na mão, moleque. Vai tirando, mano, vai tirando. Mas galera, vamos ver o seguinte, eu vou estar deixando esse vídeo por aqui. Poste aqui embaixo o nome de youtubers pro Mano Pó achar aqui no Akinator, tá certo? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um forte abraço do Pocão. Tchau!